Saudações, meus amigos! Hoje o clima na cidade é de muita expectativa e não é à toa, né? É dia de derby, o jogo que divide a torcida local desde que o futebol chegou por aqui. De lá pra cá, a rivalidade só aumentou e a cada ano temos um novo episódio, com goleadas históricas, viradas ou simplesmente jogos comuns, porém sempre muito disputados. Hoje veremos mais um capítulo desta saga. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. Qualquer resultado diferente dos três pontos é considerado derrota neste clássico, Mauro. Milton, em todo clássico, em toda partida do futebol, para não dizer em outros jogos da vida, você tem que respeitar, tolerar o oponente, o adversário, jamais o inimigo. Tem que entrar com espírito para vencer, mas saber perder e às vezes até mesmo saber ganhar. É o que vamos ter já já. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Bola vai rolar mais uma vez neste clássico que todo mundo está esperando.
Ele deu um chute forte para frente. Imagina só se ele fura essa bola. Lançamento longo para o ataque. Bola fora de campo. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Os dois times estão se estudando por enquanto. Chegou bem, recuperou a bola. Vem o passe. Que foguete! Jogou pro lado que estava virado e foi só na casa. Sem gols no jogo. Vem a batida! Que defesa! Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Chegou na marcação e recuperou a bola. Mandou a bola para o ataque. A virada de jogo. Abriu o jogo pela esquerda. Lançamento por entre a defesa. Recebeu em condições de avançar. Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Chegou junto, desarmou o adversário. Opa, é falta dele. E a bola chegou nele. Pulsou ali, pertinho da bandeirinha. Passou pelo marcador. Essa aí foi falta. E ele consegue o desarme. Abriu o jogo lá na direita. O juiz está marcando a falta. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. Será que ele não percebeu que não adianta reclamar?
chute lá dentro da área, o cara cruza desse jeito. Cáceres. Não falta muito para o intervalo e ainda 0 a 0. Procurou alguém ali na frente. Está inaugurado o marcador. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o time inteiro. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Vamos pro jogo. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, o que é bom para o espetáculo e, claro, para você que está em casa assistindo. Ele mandou a bola para frente. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Meteu um bico nela lá pra frente e o juiz marca a falta. Jogou na frente para ver o que dá. Passe para frente. Meteu a bola para frente. E o time parte em contra-ataque. Eles já recuperaram a bola de novo. Afastou o perigo.
pegou no carrinho, mas pegou só a bola. Segue o jogo. Tentou o passe. E ele recebe em boa posição na ponta. Cortou com a pontinha da chuteira. O time pressionou nos últimos minutos e fez 1 a 0. Bola enfiada entre a marcação. Vem a batida. Gol! Ih, rapaz, já tinha gente comemorando do outro lado. Agora tudo para o jogo. A ligação entre os dois é impressionante. Parece que eles se entendem com telepatia. Um casamento dentro do campo. O amor é lindo. O técnico tem estrela. O jogador mal entrou, já fez o gol. É para consagrar o jogador e o treinador que escalou. Já de primeira já faz um gol. Um gol de empate e eles voltaram pro jogo. É sem saber se eles vão tentar virar. A metida de bola. Foi bem na defesa, foi muito bem. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. E ele perdeu o domínio da bola. Chegou com muita precisão no carrinho, sem falta. Está em boa posição. E o time retorna. Chutou! Nacional colocou o sangue novo em campo. É, quando o gás acaba, não tem jeito. É por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Agora ganham por um gol. Estavam merecendo o gol. Agora precisa administrar o placar. Chutão pra frente. Cáceres. Jogou a bola lá pra frente. Vem o passe. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Vai ter gente nova entrando em campo. Tentou o passe. Ele recebe em boa posição na ponta. Está ficando o quê?
gente, hein? Mais uma boa oportunidade de falta. Será que ele vai arriscar direto? O ângulo não é dos melhores. Tentou tirar. Pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Partiram da defesa para o ataque. A defesa está muito bem montada, vai ser difícil entrar por ali. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Metida de bola ali para o companheiro. Partiu para frente pela ponta esquerda. Deixou o marcador da saudade. O time conseguiu o contra-ataque. Clássico é assim, não tem zebra, mas tem favorito. Mas às vezes o favorito não consegue fazer o seu jogo, porque outro time corre e joga mais. E foi o que aconteceu. Chegamos ao fim da nossa transmissão. Evidentemente, quero agradecer aqui ao meu amigo Mauro Betting, que esteve conosco mais uma vez. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos. I'm ready now, electricity, I'm flying in.